Mas antes você tava judiado mesmo? Fala, Dezica, na moral, galera. Antes de streamar, né, mano? Era tipo, morto, né? Cara de... Um menino sem rumo, né, mano? Um menino sem... Fala umas palavras aí, Dezica. Bom, um menino desamparado. Será que era essa a palavra, mano? Apático na lista, tá porra. Ih, passou o box no lugar errado. Ah, mano, não pisaram, velho. Vai, passa trinquete aí, não arrumou nada, hein, trechão. A play aqui agora é empurrar eles pra lá, hein, mano. É empurrar eles pra lá, ó, velho, se eu conseguir, velho. Bora, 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 bora. Ó, vou ficar de cá pra ver se eles pisam na box aí, ó. Ó, é... Ó lá, 118 de dano por causa do gelinho, hein, galera. Esse gelinho que ativa na box do Shaco, mano, faz o cara tomar meio... Tipo, o mesmo dano do cometa, porque ele toma slow e ele no slow ele toma mais dano da box, tá ligado? Então, isso é muito doido, velho. Se o gelinho procasse no meu E, mano, o bagulho ia ser escaralhado, hein, mano. Ó, vou botar umas boxes aqui. Agora eu vou tentar jogar eles pra direita, né, mano. Então eu vou jogar da esquerda pra direita. Ô, esse cartão é responsa, hein, mano. Tô gostando. Ó, gente... Não, pera aí, amigo. Já tá boa a play. Ah, o cartão empolgou, velho. Pô, o jeito que eu matei o trash ali foi mó bonito. Roubei a catapa. Aí, tá bom, só pra compensar. Será que eu tento dar e vai esse mano, velho? Ó, ele não tem curar, né, mano? Se liga, galera. Esse aqui é muito arriscado, mano. Muito, muito. Ah, eu não vou fazer isso, né, galera? Eu não vou me... Não vou não. Nossa, eu tô aqui com vontade, viu, velho? Se eu tivesse cometa, eu daivava, tá ligado? Sem um cometa aqui agora, a faquinha ia faltar dano, mano. Foda-se, solado. Flashei mesmo, galera, poucas. Aí agora eu tenho um flash hextech, né? Então eu quero fazer uma mecânica que nós vai testar literalmente agora, mano. Eu vou tipo assim, trocar o flash hextech no matim e colocar a box atrás dos caras, tá ligado? Nem sei se isso vai funcionar, mano, mas eu tive essa ideia, tá ligado? Vamos ver se funciona. Se funcionar, God. Se não funcionar, time lixo. Calma. Ó, eles acham que eu tô ali, né? Ó, vamos ver se vai. Ah, mais ou menos, né? Dessa vez aqui agora, se o Carlos tivesse mana, eu acho que a gente matava, mas ele não teve mana. Ah, pô, tem uma zoia aqui também, velho. Ai, deu pra ela ver minha sombrinha. Mata lá em cima, lá, fio! Aqui, esse aqui, então! Aê! Tá... Matamos dois? Ah, não, foi só um, né? Tá bom. Vocês viram aquele caso ali que eu proquei o Hextech aqui? Tá aqui, tipo, flashzinho pra cá. Aí eu taquei um Qzinho aqui pra pelo menos encurralar os caras, né? Tamo junto, H. Sucesso pra você também. Obrigadão pelos 2 meses de subzão com a gente aí, meu lindo. Caralho, viado. Toda hora é 30 milhões de pessoas bot, mano. Eu não arrego não, fi. Eu não arrego não, mano. O bagulho é doido, fi. Tamo vivo? Tá, o cara cobrou um ali. Ok, tá beleza. 2 por 2 e a gente lutou com desvantagem numérica, né, mano? Cadê o Veigar, mano? Se o Veigar vier retão, nós daiva, mano. Aí, ó. É isso, paizão. Sem medo, fi. Poucas. Double kill pro Kart? Se for double kill, tá bom. Nice, nice. Perfeito. Foi meio feio o que ele fez ali, mas tá bom, né? Vai, Juninho. Pega o pistouro pra eles acreditarem que é você. Vai, Juninho. Vamos, Juninho! Ah! Nossa, o flash por Prime. Peguei aqui, eu. Tem mais um aqui embaixo aqui, pera aí. Ah, eu queria muito roubar isso aqui, velho. Ai, tá bom. Ah, tá bom, tá bom. Que live boa da desgraça. Olha o feedback aí, galera, do guerreiro. Obrigado, né, mano? Feedback em especial esse aí, né? É. Tô a fim de brincar aqui, mano. Como é que faz? Ai, morri. Ó o Juninho, ó o Juninho, ó o Juninho. Ó o Juninho. Cuidado com as boxes aí, Caim. Cuidado com as boxes, pai. É. Fica meio em choque mesmo. Cuidado aí, Caim. Cuidado aí. Nossa. Caralho, que sacanagem. Meu amigo, o que tá acontecendo aqui, galera? Ó o flanco do Greivão, como é que entra. Não consigo ser muito útil aqui, mas vamos nessa. Nossa, olha onde que eu tô. Fudeu, mano. Como é que defende isso aqui, velho? Mas eu só vi a cabecinha. Ó, Camille tá perrengada lá em cima. Misericórdia. Se matar, God. Nossa, tadinho, velho. O cara tá 10/2, talvez é isso, né? Caralho, o Yasuo também não morre, mano. Vai, Saizinha. Quer fazer graça aí? A passiva de um Karthus aqui me protegendo. Tá bom, hein, mano. Foi gostoso. Nossa, eu não podia estar aqui nem fodendo, hein, mano. Deixa eu sair... Nossa, ele caiu no bait. Meu Deus. Pera aí que eu não posso morrer, não, mano. O negócio aqui tá sincero. Ai, Vigorzinho XQ dele, paizão. Não deu nem pra matar um, mano. Dois. Matou logo dois. Não é só um, não. Morri. Ó a box, ó a box. Ó a Camille dando GG, família. Ai, errei. Ó a Camille dando GG, mano. Ah, mano, esse demônio aqui do Caim, mano. Não tem como. Ah, esse jeitinho que eu taquei box dela foi swag, hein, mano. Nossa, eu não sei porque que eu usei a palavra swag, desculpa. Mas calma, vambora. Será que nós pega ali, Camille? Bora, paizão. Aqui, Camille, em especial aqui, pai. Camille tá com medo de jogar, mano. Tô sentindo a Camille com medo. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Marquinhos. 4 meses com o mais humilde da roxinha. É nóis, senhor. Assim, meu príncipe. Mande aquela rosinha pro chat. Beijo. Pera aí, paizão. Beijo. Caralho, mano. Vocês viram o cara atravessando a parede? Que negócio bizarro, né, mano? Ó a box salvando, mano. Ó a box! Iu! Pega! Não, olha que esse cara não morre, mano. Meu Deus, ele não morre. Bora, Juninho. Faz a contenção, paizão. Bora, Juninho. Nossa, tem alguém fazendo dragão ali. Que porra é essa, velho? Ó o Juninho como vai. Ó o Juninho como vem. Ó o Juninho como vem. Bora, bora. Bora, bora, família. Desanima não. Tamo aqui pra jogo. Ai. Flashei. Poucas. Quer sem miséria, filho. Sem miséria, mano. Na incomodância. Vambora. Nós não tem jungle pra fazer o dragão, mano. Tem que matar o Caim, velho. Fudeu. Meu Deus, o Karthus tá fazendo a paçoca, mano. Para com isso aí, Karthus. Essas brincadeiras, fi. Ah, mano. As box. Toma. Dá-lhe GG? Não dá GG, velho. Baron? Meu Deus do céu. Caralho, se a Camille matasse esse cara, mano. Ela matou o cara, mano. Ah, ele tem zonas, mano. Que sacanagem é essa, velho? GG, ganhei! Eu vou focar next, foda-se. Caralho, olha o jogo que nós ganhamos, mano. Vou mandar GG Easy no AWL, foda-se. Olha isso aqui, galera. Meu Deus do céu. Eu falei que nós ia ganhar splitando isso aqui ainda, mano.